dom para mim e eu tenho muita fé. Porque se a gente fizer sem a fé, às vezes nem vale nada. Eu acho sim que eles não levam a sério e quer que eu rezo e eu faço milagre. Mas eu não faço milagre. Eu sou uma Ana qualquer, pecadora, que faz milagre é Deus. As pessoas que cobram, elas não fazem com as palavras de Deus, não, porque a palavra de Deus não se cobra, não. Não, eu considero como Deus me deu o caminho. Porque um profeta não é fácil, né? Pra gente ser um vidente de Jesus, é preciso de muita coisa. E minha oração é com a força do Divino Espírito Santo. Santíssimo Sacramento, Jesus, José e Maria. Pra mim, eu acho que foi a minha fé na hora de rezar. Pode rezar, e rezar com fé, você alcança a graça. Olha, eu morava junto com a minha avó. Minha avó já estava com 85 anos e ela me perguntou se eu fazia esse trabalho aqui no lugar dela, que ela ia parar. Aí eu falei, ah, mas eu, nova assim, pegar esse trabalho? Ela falou, faz, é fácil. Ainda ela me perguntou assim, você sabe rezar? Eu falei, eu sei. Aí então ela passou esse trabalho para mim, eu estava com 10 anos, eu era criança ainda. Ele falou, mas meu Deus, eu sou nova para fazer isso. Ela falou, não, você pode seguir. E naquela época lá não tinha as coisas como agora, né? Que hoje em dia tem muito assim, opção, né? E naquele tempo que eu morava lá em Alfredo Chaves, né? Não tinha nada. E eu peguei esse trabalho e comecei a fazer até hoje. Quando a minha menina adoeceu, né? Ela ficou muito mal. Então tratei de todo jeito, não teve recurso. Ela tinha 3 anos de idade. Então, faz década de internar ela e eu não quis. Nessa época a gente não ficava com ninguém no hospital. Então, eu panei ela e levei ela na benzedeira com o nome de Carlota. Aí eu fui pedir a mulher para rezar ela, a mulher rezou, ela chegou em casa, ela jantou e dormiu no sono. Quando ela acordou, ela foi brincar. E até hoje esse problema não deu nela mais. Aí eu falei assim, não é que existem essas coisas mesmo? Bem minha mãe falava que Jesus foi rezado para deixar para as crianças. Então fui lá e pedi ela. Aí ela rezou as orações tudo para mim escutar. Eu falei, Carlota, não dá para aprender assim, não. Aí tirei um outro dia e fui lá, levei um caderno. Ela foi falando as orações e eu fui copiando. Copiei um caderno de oração. Oração de rezar quebrante, oração de vento caído, oração de rezar osso de estroncado. Estudei 1 ano à noite. Depois que eu dormi o cio, eu ia estudar. E o Divino Espírito Santo botou tudo na minha ideia. Se eu for rezar para vocês, eu rezo tudo de cor. Aí, depois que a menina melhorou, eu falei, eu vou aprender. E Deus me ajudou que eu consegui aprender. Foi por isso que eu aprendi. Não cobre, porque eu acho que a gente não pode ganhar dinheiro com a palavra de Deus. Elas cobram porque o que elas estão fazendo não está valendo nada. Então, é por causa do dinheiro que eles fazem isso. Até querem me pagar, mas eu não cobro, porque isso é voluntário, né? Muitos têm preconceito, né? Porque eles acham que as pessoas reparam essas coisas, porque é coisa de que você... A maior parte é fazer oração sem ter fé nela, né? Os homens são tão difíceis, né, para pegar esse trabalho, né? Você acha por que eles têm pouca fé? Sei lá, talvez não esteja muita fé, talvez eles tenham vergonha. Sei lá, eu penso uma coisa assim. Se é uma inveja, vem um peso e pesa em cima da minha mão, na cabeça da pessoa. Então eu sei qual é a oração que eu tenho que rezar. André? Isso. Vamos pra cá. Você sereis abençoado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
É, André, você estava com inveja, minha mão pesou na sua cabeça. Milagre de Cesar, orei a Santo Antônio, verei fugir do demônio e as tentações infernais. Põe logo em fúgida, levantando os enfermos com saúde, aplacando os maiores tempestuosos e aparecem as coisas perdidas. Rompe-se a dura prisão, no arde da furação, sede o mal abravecido. Todos os males humanos se morderam e se retiram. Assim eu consegue, se bem vos suplico. Tanto os velhos como os mancebos, desaparecem os perigos, cessa a indulgência digno, a boca cheia, todos os moradores de Pádua e os mais que experimentaram nos outros lugares. Assim eu consegue, se bem o suplico, tanto os velhos como os mancebos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ah, que o responso mesmo de verdade, é, tem muito tempo, mas de verdade mesmo, agora, nós temos para cá, tem uns 10 anos, acho. É 10 anos. Eu não considero uma profissão, não. Eu considero, assim, um ato católico, né, para ajudar as pessoas e para ajudar a mim mesmo. Que às vezes é uma oração é, muito forte, que a gente não precisa fazer só... quando tem algo assim perdido para achar. Eu costumo fazer esse responsório para mim mesmo. Profissão não, uma devoção. É. Que devoção aí? Por quê? Porque a devoção ele é um santo, né? Então a gente tem devoção a ele, né? Santo Antônio de Pádua. Os jovens de hoje, que começasse a ajudar a divulgar essa tradição, né? Que é uma coisa de fé, que é uma coisa boa, uma coisa para Deus. Então eu acho que isso não deve acabar. Perdi o meu filho, no mesmo mês do outro ano morreu a minha nora, a esposa dele. Ficou então o menino, né? O Glauco. E depois morreu a minha filha, com 23 anos, de acidente. Depois foi o meu marido, que tem 4 anos. E agora, 4 meses hoje, que levou o meu filho lá no cemitério, de 57 anos, Ademar. Mas eu soube aceitar tudo. A gente já lembrou do que Deus passou pregado na cruz, né? Sofreu muito. Por que nós não, então, não aceitar o que vem? América, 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 Cosa será la América, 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 bel mazzolino de fior. L'America le longa e le larga, le formata di monti di piani, e con la industria dei nostri italiani abbia formato paesi e città.